Salve, salve aí, galera. Rise Game na área com mais um vídeo para vocês aí. Mano, esse vídeo aí é para estar trazendo, apresentando o download aí desse Axor aí, bem top. Esse mode aí é um mode, né, que foi editado aí, né, tá sendo montado ele pelo Victor de Paula, tá? Ele já trouxe outros modes aí para galera também para download, já trouxe skin aí para download, o cara manja. Ele sempre tá trazendo algum mode legal aí pro pessoal, né? Teve o DAF, teve vários caminhões aí que ele trouxe para download para galera, e agora ele trouxe esse Axor aí bem daorinha. Axor tem vários opcionais aí, tá? Tem skin, tem opcional de defletor, já vem com skin edit, ele tá compatível aí com o som do Rafa Sound, quem tiver pode usar também, caso você não tenha, ele já tem um pack de som nele aqui, bem daorinha. Tem opcional de tanque, a grade aqui você pode personalizar, tem as corujinhas ali para quem gosta, tem o abajur na cabine, letreiro. Cara, tá tudo funcionando, aquele contagiro ali tá funcional também, tá compatível com alguns itens da DLC de cabine aí, da SCS. Cara, um modzinho bem da hora. Tá o download direcionado lá pro canal dele. Quem puder mandar uma moral lá, se inscreve no canal. Ele deixou também alguns links lá de doação, né? Quem puder fazer alguma doação lá para poder estar tá ajudando ele aí, é bom também, legal, né? Ele tá sempre trazendo algum mod pra galera, como eu comentei. Tá? E tá aí o modzinho compatível com 1.40, funcionando belezinha aí. Luzes, iluminação, buzina, tudo certinho aí. Tudo funcionando redondinho aí, belezinha? Então é isso aí. Videozão rápido mesmo, e logo logo a gente vai estar rodando em live aí com esse truque também. Espero que vocês tenham curtido. Fica a dica aí do canal Rise Game, mano. Quem puder dar uma moral lá no canal do Victor, que tá sempre trazendo molde aí, como eu falei com vocês, beleza? Então é isso aí, mandar um salve pro Victor, mano. Ele mandou o molde aí pra gente testar aí também, tal, para ver como é que tava o molde. Obrigado aí pela confiança aí no canal Rise Gamer, poder ter mostrado, testado o molde dele ali também, antes dele soltar para download. O caminhão tá gratuito, download lá no canal dele, vou direcionar o link do download para o canal dele aí no YouTube. Quem puder, dá aquela moral lá, assista o vídeo dele lá também para você ver os detalhes opcionais, por isso que eu não vou mostrar aqui, né, para você poder assistir o vídeo, tem um pouquinho de interesse, assiste o vídeo do cara lá, que vale a pena, já que ele trouxe um molde bem top aí e gratuito para galera, beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido, Rise Game, valeu, tamo junto, e eu fui! Tchau!